Nossas resoluções de questões de concurso. Nós estamos agora resolvendo questões aplicadas na EPK, perfeito? Escola Preparatória Decadentes do Ar, perfeito? Essa é uma questão que foi aplicada nesse ano, na última prova, né? no ano de 2011. Uma questão bastante simples, é uma questão de sistema, tá? De equações. No caso, aqui nós teremos três equações e. Claro, três incógnitas, né? A gente sabe que a quantidade de equações precisa ser igual ao número de incógnitas, perfeito? Para que a gente tenha condição de resolver o nosso sistema e ele não seja um sistema indeterminado. tá claro? Então? Vamos lá então? Vamos ver como é que diz essa questão? Considere três números naturais A, B e C, naturais. Ele já começa dizendo que os números são naturais, né? Então aí já começa a facilitar para a gente. A gente sabe que a nossa resposta é qual? Seria 0, 1, 2, 3, 4, 5, quer dizer, não, não tem número negativo, não tem fração, não tem número irracional, são números naturais, tá? Nessa ordem. A soma desses números é 888. A diferença entre o primeiro e o segundo é igual ao terceiro. O terceiro deles excede o segundo em 198. O valor da diferença entre o primeiro e o terceiro é tal que excede 90 em. O grande segredo desse, desse problema está até mais aqui no finalzinho. Essa, esse excede aqui é que vai pegar muita gente, né? Que eu tenho certeza que pegou muita gente. Olha lá quatro itens, um deles é verdadeiro. Vamos resolver. Gente, olha só. Ele deu os números A B e C nessa ordem, perfeito? Então, eu já estou usando o A, B e C, são os números, eu vou criar o meu sisteminha, já que eu tenho três equações. A primeira equação diz o seguinte: A mais B mais C é a soma dos três, é um. É 888, 888 Ele fala no, na, na segunda equação, ele diz que a diferença entre o primeiro e o segundo é que o, o primeiro é A, o segundo é B, a diferença entre eles é igual ao terceiro, que a gente sabe que é C. Perfeito? E a terceira equação diz o seguinte: ó, o terceiro excede o segundo em 198. O que, que é esse excede? Esse excede é tenha mais. Né? Vale mais, tem mais valor que. Perfeito? Então o terceiro deles, é ou C, se eu diminuir o C do B. Esse, essa diferença me dá 198. Ó, o terceiro excede o segundo, ou seja, tem a mais que o segundo, ou seja, a diferença entre eles me dá 198. Perfeito, então, gente? Vamos lá. Vamos continuando, então. Eu percebo o seguinte, na primeira equação e na segunda. Olha que interessante aqui. Ó. Ele fala na primeira, A mais B mais C é igual a 888. Ele diz que a diferença entre A e B dá C. Gente, vamos tirar esse c daqui, porque eu vou ver o que acontece. Olha só o que vai acontecer quando eu substituo o c por esse valor que eu tenho agora, a menos b. Eu vou ter uma equação com dois incógnitas quem sabe melhora para a gente. Vamos ver? Ficaria assim: ó a mais b, e agora o c tem o, toma o valor de a menos b. a mais b mais a menos b é igual a 888. Eu percebo que esse b com esse mais b e esse menos b vão cortar, eu ficaria apenas com quem? Ó, 2a. É igual a 888 e acabei de descobrir uma das incógnitas do nosso problema. Acabei de descobrir que o A é 444. Perfeito? Já facilitou, né? Tá bom, gente? Já facilitou porque eu tenho agora o quê? Já conheço uma das incógnitas. Então agora eu vou cair necessariamente num sistema envolvendo duas incógnitas só. Perfeito? Que eu já tenho o valor de A. Olha só que a gente vai perceber aqui um negócio interessante. Na segunda equação também, olha lá, A menos B igual a C. Olha o que eu fiz. Então quem é o A? Né? Por que, que eu estou fazendo isso com A? Porque eu já sei o valor de A. Olha o que é que eu descubro. Ó, o A é igual, vou levar o menos "-b", para lá, vai ficar C mais B. Ou seja, eu descubro que o A é a soma de B e de C. Perfeito? Então, então o A é C mais B, e aí eu concluo o quê? Ó, que 444 é a soma de C mais B. B mais C é, 144, é 444. Né? Agora, por que, que eu fiz isso? Porque eu li aqui embaixo, vi que a diferença entre eles era 198. Então, nasceu agora um segundo sistema, envolvendo essas duas equações, essa nova que eu acabei de encontrar, e essa terceira equação do nosso primeiro sistema. Perfeito? Eu tenho assim: ó, C mais B eu sei que é 444, e o problema nos fala que C menos B, não é isso? Ó, a diferença entre a terceira e a segunda é 198. Olha que sisteminha bonito que eu fiquei c mais b é 444, c menos b é 198, e agora o que é que eu faço? Quando eu tenho as incógnitas nela, a mesma incógnita com sinais trocados, basta adicionar as equações, que eu vou sumir com ela. Né? Com esse b vai desaparecer. Vamos somar? Ó, c mais c, olha aqui, ó, c mais b... Mais C menos B é igual a 444 mais 198. Foi isso que eu fiz olha aqui. Ó. C mais B mais C menos B, esse mais B com esse menos B corta, eu fico com 2C igual a essa soma, que é 642. 2C é 642, fica fácil descobrir que o C é a metade de 642, ou seja, 321. Perfeito? Eu já tenho agora o primeiro elemento, né, a minha primeira incógnita, a minha primeira letra, lá, 444, tenho a terceira letra também. Falta agora calcular quem? A segunda. Só que eu percebo no problema o seguinte, ó, o valor da diferença entre o primeiro e o terceiro, tá? Ele quer saber, então. Qual é essa diferença entre o primeiro e o terceiro, e diz que isso excede 90 em quanto, né? Olha só, gente, eu já tenho a primeira, eu já tenho a terceira, eu não quero nem saber qual é a segunda, e não vou saber não, gente, eu vou saber, eu vou fazer aqui, ó. Ele quer saber quanto é essa diferença de A e C, né? Ele excede 90, tem a mais que 90. Então vamos fazer isso. Ó. A menos c é 444 menos 321. A menos c, a diferença que ele está querendo é 123. E 123 excede, é ou seja, tem a mais que 90 quanto? É só fazer a diferença. Ó. 123 menos 90 é igual a 33. E a minha resposta certa é a letra B. Olha lá aqui, ó. 33, uma questão fácil, uma questão tranquila. Entendeu esse excede aqui, gente? O que, que é esse É excede? excede quer dizer tenha mais. Então ele quer saber quanto é essa diferença, que nós calculamos que é 123, tenha mais que 90. É só diminuir 123 de 90, olha ah lá, 33, a resposta certa, confirmando é a letra B. Uma questão fácil, uma questão tranquila, uma questão só a gente tem. Tem que analisar, né? olhar com carinho, com cuidado e ver mais ou menos as situações. O que, é que eu posso fazer aqui, o que, é que eu posso fazer ali. É claro que essa solução que eu dei aqui, gente, eu poderia ter outras várias soluções. A gente vai, na verdade, fazer uma brincadeira com essas três equações aqui. E com certeza a gente vai chegar aos valores de A. B e C. Então, aquele negócio: sistema, a gente, nunca tem uma solução única, né? a gente tem uma série de saídas. Isso é que gostoso da matemática, né? Eu não tenho um momento único, não. Eu posso ter vários alunos que acertaram essa questão e cada um deles tenha feito do seu modo particular diferente. Perfeito? Eu escolhi um modo que me pareceu mais rápido. Mas, claro, cada um de vocês pode escolher um o modo que mais. E parecer fácil, mais tranquilo, que você mais se adaptar. Tá bom, gente? Uma questão fácil, que resolveu essa questão foi o professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matemática Agradeço a vocês a visita no site. Não deixe de visitar. Esse assunto é sistema de equações do primeiro grau. Está lá muito bem explicadinho, inclusive com exemplos envolvendo três equações e três incógnitas. Tá bom? Então, gente.